E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, pessoal, vou fazer um vídeo top mais que para vocês. Vou escolhendo os ovos, minhas codornas para consumo. Só filmar para vocês, pessoal, para vocês verem o tanto de ovos que tem aqui. Graças a Deus. Olha aqui, pessoal, encheu aqui. Mas olha o tanto de codorna aí também que tem, pessoal. Todos aí praticamente estão botando aí já, graças a Deus. Olha que lindo essas codornas. Vou filmar aqui para vocês verem de pertinho. Olha. Quem da branquinha, quem marronzinha, quem da parda, quem da flox, tá vendo? Aqui, pessoal, são ovos para consumo aí. Que eu estou colhendo para a venda. Pessoal, como vocês sabem, que nem agora eu estou investindo em venda de ovos para consumo. Em cima aqui é venda de ovos aí férteis. Olha, minhas codornas aí para venda de ovos férteis, tá vendo? Que é uma macho aqui, aqui é quatro machos e uma fêmea, tá vendo? Quatro machos e uma fêmea, venda de ovos férteis. E aqui embaixo aqui é ovos para consumo, pessoal. Olha o que é de codorna que tem, graças a Deus. Eu vou escalar aqui nas codornas, pessoal. Estou só esperando aí um pouquinho de tempo para mim colocar mais ovos chocar. Porque esses dias tá bem corrido, pessoal. Eu tô mexendo lá na roça lá, então quase que sobrando tempo para mim ter mexido nas minhas codornas. Então por isso que eu não cresci elas ainda. Porque se eu crescer elas mais, eu não vou sobrar tempo em cuidar delas direito. Mas olha como é que tá lindo, pessoal. Imagina você chegar de manhã cedo no seu viveiro e tá dessa maneira assim, olha, repleto de ovos. Olha que top demais. Essa é a melhor hora. O pessoalzinho chega aqui assim, olha, para colher os ovinhos delas. Já estou aqui com essa vasilhinha aqui, tá vendo? Essa cestinha aqui. E hoje eu vou encher umas duas cestinhas dessa aqui, pessoal. Olha aqui para vocês verem. Vamos começar colhendo aqui os ovinhos delas. Como vocês podem ver, só ovos grandes, pessoal. Eu liguei a lanterna aqui para nós ver melhor, beleza? Só que já foi 5. Aí daqui a pouco eu quebro o ovo, ó. 5, 6, tá vendo? Olha que lindo os ovos delas, pessoal. Essa aqui é bonitinha, tudo comendo de manhã cedinha. Acabei de colocar uma ração novinha para elas aí. Elas já estão aí, ó, se alimentando, como vocês podem ver, olha. Mais 5 ovinhos aqui, lindos, que como vocês podem ver. Olha isso, pessoal. Olha o tanque de ovos aí, ó. Tudo ovos grandes, como vocês podem ver. Ovos de codorna gigantes aí, tá vendo? Olha aí que lindo, pessoal. Lindo demais. A melhor hora, pessoal, se chegar de manhã cedinho assim, olha, top. Pessoal, aqui eu estou vendendo a R$ 8 a cartela de 30 ovos, pessoal. Tá um preço. Ah, aí quebrei um ovo aqui ainda, ó. Top, vendo? Tá um preço muito bom. Acabei quebrando aqui, deixa ele, depois eu como ele. Tá muito bom, pessoal. R$ 30 aí. Ó, desculpa, R$ 8 a cartela com 30 ovos, pessoal. Comente aí qual o preço aí na sua região, beleza? Aqui na minha cidade, pessoal, antes o valor dos ovos da Escodona era em torno de R$ 3, R$ 3,50 no máximo a cartela com 30. Mas hoje em dia, pessoal, tá muito valorizado. Hoje em dia aí eu tô vendendo a R$ 8 aqui, pessoal, e vendendo bem. Quase não tô dando conta aí de entregar os ovos aí de minhas codornas, pessoal. Porque como vocês podem ver, olha, é bastante ovo, mas para encher a cartela de 30 é muito ovo para encher, né? Então, mas graças a Deus que é saindo bem aí. E eu vou estar aumentando aí aqui o nosso criatório, pessoal. Se Deus quiser, tem que estar valendo muito a pena, pessoal. Eu também queria um curso, pessoal, como criar codorna aí passo a passo. Se você tem o desejo de investir na criação de codorna, pessoal, para que vender novos fakes, ovos galados, para que sucesso e saber como vender, mas não sabe como, pessoal, tá valendo muito a pena. Vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Só vocês acessar lá. E lá eu ensino vocês a fazer esse viveiro top aqui, de 4 rolagens automáticas, passo a passo. Pessoal, só um viveiro desse aqui, se fosse comprar de gaiola, é mais de R$ 1.200. Então, e esse aqui, pessoal, de madeira aqui, sai por menos de R$ 300. E olha o que é um de codorna. Cabe muito mais codorna que aqueles viveiros que vocês compram de gaiolas aí, ó. Olha aí que lindo. Olha o que tem de codornas aqui, tá vendo? Olha isso, em uma gaiola só, pessoal. E tem muito espaço livre lá atrás ainda, como vocês podem ver. E olha o que é de ovos que já temos aqui. A nossa cestinha já tá enchendo aí, graças a Deus aí. Vou pegar mais alguns aqui. Olha aí, mais dois, quatro, seis. E não acaba não, pessoal, não acaba não. Olha aí pra vocês verem, tá vendo? Olha o que tem de ovos aí, ó. Só ovos bonitinhos, tá vendo? Ó, estão colocando aqui. E, pessoal, eu vou colocar chocar mais. Assim que eu liberar um pouquinho lá na roça, meu pai já estamos rebocando lá já. Quando nós já acabamos de arrumar as coisas lá na roça, lá organizar a casa que nós estamos construindo. Eu vou até fazer um vídeo para vocês verem a casa que nós estamos construindo lá, pessoal. Porque é por esse motivo aí que eu não estou postando muito vídeo frequente. Mas quando nós acabar a construção lá, vai ter muito vídeo para vocês, pessoal. Muito, muito vídeo mesmo. Vamos deixar aqui no cantinho aqui. Eu tô com a lanterna ligada porque tem um pouquinho escuro aqui dentro do viveiro, beleza? Aí por esse motivo que ela está ligada aí, ó. Pessoal, eu tô postando muito vídeo lá no Kawaii também, pessoal. Todo dia eu posto vídeo lá no Kawaii. É só vídeo lá de um minuto e meio da minha criação aqui, pessoal. Tá? Então se inscreve lá, beleza? Vou deixar o link aqui na descrição também. Eu acho que eu quebrei um ovinho. Deixa eu ver aqui.
Eu acho que eu quebrei um. Então, pessoal, que eu posto é muito vídeo mesmo lá no Kawaii lá. Eu já tô com 25 mil seguidores no Kawaii, pessoal. Tô crescendo muito bem lá. Porque eu posto mais vídeo que aqui. Porque aqui no YouTube, pessoal, os vídeos é maior. É vídeo aí de 5, 10 minutos. Que não dá tanto tempo aí pra mim. Não quer sobrar tempo pra mim fazer esses vídeos grandes assim. E lá no Kawaii não, pessoal. É vídeo pequenininho que eu posto bastante vídeo lá. Todo dia eu venho cá, filmo um pouquinho. Aí eu venho, vou e posto lá. E é vídeo bom, pessoal. Bom, tenho certeza que vocês vão gostar. Se vocês querem o Kawaii aí. É, vão lá e me segue lá, Alex Criações também. Na verdade, eu vou deixar o link aqui, pessoal, pra vocês, beleza? É só vocês me seguir lá. Olha aí que bênção de Deus, pessoal. E esses ovos aqui, olha. Tem mais um monte aqui pra baixo aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar eles. Olha aí. Ó, top, tá vendo? Olha que lindo aí. As codornas, pessoal, se alimentando aí, tá vendo? Essas aqui são aqueles filhotes lá que eu tinha posto que chocar na minha chocadeira. Eu escolhi as matrizes, pra quem acompanha meus vídeos, viu, escolhendo as matrizes. E depois eu... As que sobraram, né? Escolhi algumas matrizes maiores que sobraram. Eu peguei e trouxe pra cá pra mim tá vendendo aí ovos para consumo, pessoal. Olha aí que lindo, tá vendo? Só que acabando aqui já. Deixa eu ver, tem mais um aqui. Tem mais um ali. Esse aqui é os últimos. Deixa eu pegar os últimos aqui. Olha aí, pessoal, os últimos aqui, como vocês podem ver, tá vendo? Olha aí que lindo. Olha essa cesta de ovos aqui, pessoal, só de ovos para consumo. Vou pegar um foco para vocês verem. Olha aí, essa cesta é grande, pessoal. Aqui deve ter mais de 100 ovos aí. Eu não contei para me dar conta de contar, é muito ovo mesmo, tá vendo? Então, vamos deixar essa cesta aqui, nesse cantinho, e vamos pegar os outros ovos agora, que é os ovos aí para ovos férteis. Eu já colhi esses aqui, ovos férteis aí, antes de começar o vídeo. Eu vou pegar outra cestinha aqui para nós que colhendo, beleza? Ó, vou pôr a cestinha aqui assim, vou só tampar isso aqui, ó. Vai. Tampar aqui. E bora pegar agora os ovos férteis, pessoal. Agora falo a verdade para vocês. Olha isso. Olha o tamanho desses ovos aí, pessoal. Ovos férteis. Se vocês quiserem estar comprando também, é só me chamar lá. Ah, pessoal, olha a cagada que eu fiz. Ah, eu pus o ovo no chão ali que tinha quebrado. Pisei em cima dele. Ah, nossa. Então, pessoal, se você quiser chamar lá para comprar ovos férteis, para levar ovos aí dessa criação aqui, ó, para sua casa. E também aqui é das branquinhas, das gude machura, tá vendo? Das flocos ali, das marronzinhas. É só me chamar lá no WhatsApp. O número é 33998313288. Beleza? Me chama lá e já faço sua encomenda aí, pessoal. Eu envio ovos aí para todo o Brasil aí, ó. Só ovos grandes, como vocês podem ver. Olha que lindas gude machura aí em cima também. Olha que tamanho dos ovos delas, pessoal. Vou filmar aqui para vocês verem, ó. Olha aí que lindos os ovos dessas codornas. E elas são lindas, pessoal. São lindas demais aí. Graças a Deus, pessoal, que tá saindo muito bem aí. Saindo muito bem os ovos delas aí. Então não perca, pessoal, a oportunidade aí de estar levando ovos galados aí para sua casa, beleza? Ovos férteis aí, ó. Linda demais. Olha que top. Vamos deixar aqui assim. Vamos pegar mais. Olha aí. Lindo, ó. Pessoal, eu vou ficar comprando aí também codornas japônicas. Pra mim tá vendendo os ovos delas aí também assim comum, né? Comprar codornas japônicas. E pra vocês verem também a diferença, pessoal, das codornas gigantes para as codornas japônicas, beleza? Aí vocês vão conseguir ver aí a diferença certinha de uma da outra. Olha, vou pôr mais aqui. Olha ali, pessoal, que linda aí essas codornas aí, tá vendo? Então nós já colhemos os ovos aí também. Olha, das Golden Machura e das branquinhas. Tirando que antes de eu começar a fazer o vídeo, eu já tinha colhido alguns, beleza? Aqui são das pardas aí, ó. Olha as pardas gigantes aí também. Lindas demais, tá vendo? Vamos pegar os ovos delas aqui. Pessoal, olha, ó, sério, olha aqui. Olha o tamanho desses ovos, pessoal. Pra vocês verem que é ovo de qualidade aí, ó. Esse aqui eu acho que é um ovo de duas gemas. Vou deixar ele aqui. Olha aí, sério, porque o tamanho dele é os duas gemas, pessoal. Não, olha aqui o tamanho dos ovos que essas codornas estão botando, pessoal. É brincadeira mesmo os ovos que elas estão botando, tá vendo? Olha que lindo aí. Vamos pegar mais dois aqui, ó. Olha isso. Olha, olha, pessoal. Era a melhor parte pra vocês verem que assim colher esse cantão de ovos assim, pessoal. Comenta aí se suas codornas botam também ovos assim todos os dias, pessoal. Comenta aí pra nós ver se elas botam ovos assim todos os dias. Olha aqui. Olha pra vocês verem, tá vendo? Ó, ó.
Ah, mais um que eu deixei cair, mas acho que não quebrou. Olha ali agora, junto com vocês, não sei se quebrou não. Olha que lindo, pessoal, os ovos aí. Vê se quebrou. Deixa eu ver aqui com vocês se quebrou. Se quebrou. Não quebrou. Parece que não quebrou, pessoal. Graças a Deus. Aqui é pequeno, tem como vender. Esse aqui quebrou. Esse ali trincou. Esse aqui tá bom. Esse aqui tá bomzinho. Agora, aqui é dos marronzinhos. Olha o marronzinho chegando aí. Olha o que é marronzinho ali, tá vendo? E vamos escolher o ovo ali das marronzinhas agora. Vocês podem perceber, pessoal, que o ovo padrãozinho, todos os ovos grandes aí. Então, aqui é top demais aí. Graças a Deus. Ó, desbeça, pessoal. Olha o que tem de ovo que nós estamos colhendo aí hoje, pessoal. E é assim, direto. Direto, direto. A cada 3 dias eu colho mais esse que tem de ovos aqui, assim, como vocês estão vendo. Tá vendo? Olha aí. Que lindo, pessoal. Já faço encomenda aí para vocês querem os ovos aí galados desses aqui nas suas casas, pessoal. Olha que lindo, tá vendo? Top demais. Esse aqui é branco, a gente já não vende. Mas pensa aí, se você gostou do vídeo, já deixa aquela curtida aí e me segue.